Ah, fofoqueira. Vou te contar uma. Vou te contar legal. Então, assim, aconteceu, tudo foi assim. Fomos pra Cachoeira. Tinha rapaz, tinha um monte de mulheres lindas, né? Todo mundo lá na vontade e tal, aquele, sabe? Aí, sempre tem aquele, né? Tudo bem, sempre tem aquele. Beleza. Aí, rapaz, você não vai? Ele falou, eu vou. Eu falei, eu vou. Eu falei, não, eu vou. Tudo bem, vai. Aí sabe o que aconteceu quando ele foi lá e chegou lá e viu o que aconteceu com ele? Você quer saber o que aconteceu? Rapaz, você quer saber, né? Você quer saber, fofoqueiro?